Oi galera, tudo bom? Hoje eu tô aqui para responder uma tag. O que você leva na sua bolsa? Eu acho que é da Mila, se não me engano. Não sei. Bom, eu acabei de chegar ao trabalho. Vou mostrar tudo que tá aqui dentro, que eu carrego bastante coisa. As pessoas até falam, nossa, como é que você aguenta? Você até durmo longe de tanta coisa que eu carrego. Eu vou entulhando as coisas, sempre acho que eu preciso de alguma coisa, enfim. Aliás, se vocês podem perceber ali no fundo, eu tenho uma coleção de bolsas, então trocar de bolsa comigo mesmo. Mas hoje é que eu tô é essa daqui, ó. A mala, literalmente, né? Eu adoro, sou apaixonada por bolsa grande. Sou apaixonada por bolsa. Aliás, eu quero mandar um beijo pra uma designer de bolsa, Thaís, que aliás eu compro bolsa com ela agora. Só fã, aliás, essa é dela. Bom, vamos lá. Aqui tem um casaquinho, porque apesar de o calor do Rio de Janeiro tá insuportável, eu congelo no trabalho, então eu não sobrevivo assim. Eu sinto calor muito rápido e muito fácil, e assim como eu sinto frio também muito rápido. Eu fico um pouquinho no ar-condicionado, já tô sentindo frio, então eu levo sempre um casaquinho. A minha necessaire hoje é essa. O vídeo que eu gravei que eu levo na minha necessaire era diferente, mas eu já mudei. Hoje é essa, da mesma loja. Meu caderninho, que meu namoradinho, apesar de não trabalhar na Oi, ele me deu. Aqui eu anoto os pedidos das minhas clientes, algumas coisas que eu não posso esquecer, senão sem ele eu tô literalmente ferrada. Uma caneta amarela. Uma mini lapiseira que eu ganhei no aniversário da sobrinha do meu namorado. Tipo de brinde. Eu resisti, peguei. Minha carteira. Eu também sou apaixonada por carteira. Sou apaixonada por bolsa, maquiagem, carteira, necessaire, tudo. Hoje tô levando essa. Crachá da empresa. Gente, lenços de limpeza. Refrescam e limpam. Na verdade, é lenços refrescantes. Todo verão agora eu tô comprando. O calor do Rio tá assim. Nossa, você já sai na rua, você já começa a transpirar. E eu tenho uma neurose de ficar transpirando, de achar que eu tô suada. Então eu sempre fico com o lencinho assim, me limpando. Sempre ando com isso na minha bolsa. Um espelhinho. Que na verdade esse espelhinho é como se fosse aqueles. Veio numa calça da África com um envelopezinho de veludo. Como se fosse aquelas coisinhas penduradas que tem nas roupas, então. Tinha um espelhinho, achei lindo. Microporo. É. Isso, gente, eu uso no pé. Eu sempre ando com isso na bolsa. Às vezes eu saio com um sapato novo. E assim, às vezes alguns machucam meu calcanhar. Enfim. E eu tiro isso e é minha salvação. Apesar de eu ter band-aid na minha necessaire, não adianta. Porque sempre sai, cola. E, enfim. Isso daqui eu coloco várias camadinhas e não sinto dor nenhuma. Vale a pena. Esse é o branco. Eu uso normalmente a cor da pele. Mas não tinha no dia que eu comprei o branco mesmo. Colírio para os olhos. Meus olhos acabam ficando irritados, um pouco avermelhado e enfim, eu uso isso. Um pauzinho de cabelo. Chocolate. Eu sou tarada por doce. Quem quiser achar um doce pode procurar na minha bolsa, porque sempre vai ter um. É chocolate, balinhas aqui, chiclete e algumas balinhas espalhadas pela bolsa. Sempre vai ter um. Meu namorado que vive brigando comigo, né? Gente, eu sei que é brega. Moleque. Minha avó que me deu. Eu fico assim, me abalando direto, porque tá insuportável, mais de 40 graus aqui no Rio.
E não dá pra aguentar sem uma brisa, sem um ventinho. Então eu fico assim, determinadas horas me abanando. Eu comprei na farmácia, vinha numa caixinha, é pra colágeno, ajudar no colágeno do corpo, enfim. Eu acabei esquecendo isso, não tomei. Nem sei o que tá fazendo minha bolsa. Tem uns papéis espalhados aqui, de trabalho. Meus celulares, o Nextel e o da Oi. Nextel eu personalizei ele. Tem uns gloss espalhados por aqui. Esses dois são da NYX. Apesar de eu ter necessário, eu acabo espalhando alguns gloss pela bolsa. Esse daqui é o da NYX. Esse é o da Maybelline. Minha anelera, eu não ando sem elas, pra medir o dedinho das minhas clientes. Isso aqui é um creme de mão. Ele é assim, ó. Ele é maravilhoso, gente. Eu acho que tem glicerina. Ele é importado. Eu já usei alguns cremes pra mão, já usei da Victoria's Secret, específico pras mãos, já usei da Nivea, já usei da Avon. E sempre deixa aquele aspecto como se você estivesse melecada. Esse não, você passa... Eu trabalho com o dia inteiro, sua mão acaba ficando seca. Esse aqui é maravilhoso. Eu recomendo, foi R$10, esse tem um potinho maior. Recomendo mesmo, é muito bom. O que tem mais aqui? Tem meu óculos. Básico também, que é nesse sol do Rio. Não tem como não usar. Eu também adoro óculos, eu tenho uma coleçãozinha. O que tem mais aqui? Uma piranhazinha de cabelo. Meu saquinho de pendrives, que eu uso bastante no trabalho. A chave de casa, se vocês forem ver, essa é a chave da minha casa. Olha isso, gente. Parece até que tem um castelo, né? Pois é. Quando eu me mudei pra cá, a porta já era daquelas enormes. E a chave é diferente. Não há ladrão que queira arrombar minha casa. Que não vai conseguir. E o chaveirinho do menininho. Eu tenho um menininho no meu chaveiro e meu namorado tem uma menininha. Como ele me chama de bonequinha. Então, uma bonequinha no chaveiro dele e eu um bonequinho. Tem um Vick. Às vezes que eu tenho alergia, eu gosto de ficar cheirando. Meus lencinhos da NYX. Papelzinho pra tirar a oleosidade da pele. Na verdade, do rosto. Ele é maravilhoso, funciona. Olha, ele vem 50 lencinhos assim, ó. Pra quem não conhece. Tem de outras marcas nacionais. Esse da NYX estava baratinho no site. Eu comprei um pomão, uma pele oleosa durante o dia. Você só passar assim. Que ele tira oleosidade na hora. E acabou, gente. É isso. Mais algumas balinhas. Tem um negocinho aqui de papel. De colocar um caderninho de puxar. E é isso que eu tenho, que eu levo na minha bolsa. Praticamente é isso todos os dias. Às vezes tem mais coisas, às vezes eu tiro algumas pra ficar um pouquinho mais leve. Mas é basicamente isso. Eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Beijo e tchau, meninas.